rapaziada. Estamos aqui no posto Cupim 2, São José dos Pinhais. Com a rapaziada aí, ó. A mãe da Vitória. E a Vitória tá aí, ó. Passando o pretinho, Vitória. Que o pessoal fica perguntando qual que é a senha do pretinho, qual pretinho que é. Surpresa, né? Não pode dar outro. A Vitória tá animada mesmo. Meia-noite, ó, a neblina. Pensa no frio. Tava aí dando grau no carro aqui pra seguir viagem agora. E indo em busca de Londrina. Ó, esquecendo o pano já. Indo em busca de Londrina, Paraná. Buscar a carreta. Engatar a carreta aí pra ver de qual que é. O boy dando um trato na pampa ali. Salve, galerinha, chegamos aqui para pegar a carreta aí, ó. Amanheceu o dia. Vamos engatar agora. Estamos aqui em Biporã, do lado de Londrina. Olha o Zé Trovão aí, ó. Pegando o GFM. Salve, galerinha, é nóis! Zé Trovão, unidade da casa. 86 barraca. Aí sim, ó. Vem cá ver nós aqui, conhecer pessoalmente, que aperta as munhequeiras. Calma, vai manobrar o carrão ali pra nós estar engatando a carreta aí pra ver. E começar as transformações, né? Que tá originalzinha. Vamos ver o que que vai dar. Pessoal, estamos tentando também chegar o PH aí nos 10k aí, pelo teu arrasta pra cima no Instagram dele. Já aproveita aí, fortalece o PH. Estamos precisando chegar nos 10k aí pra ter o arrasta pra cima aí, pra jogar os vídeos lá no canal. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Vamos tá filmando aqui, virando a câmera aqui. Vou filmar pra vocês aí, engatando aí. Retorno aí, pintada da cor do cavalo. Oh! Mas não tirou o pneu do stepper. Pensei nele aqui fora, por isso que eu parei. Ei, chofezada de hoje em dia, eu vou te contar um trem. Tá gravado. Vou arrancar o stepper aqui. Meu Deus. Vai ficar bonito. Aí, rapaziada, então engatamos a carreta aqui. Tiramos as rodas da pampa lá, como vocês viram. Estamos aqui em Biporã, na Anca Design. Meu amigo Sérgio. Todos os baús que eu tive até hoje foi ele que pintou da cor do caminhão pra mim aí, pra vocês verem. O bicho tem a senha, viu? O motor, ó. Aí pinta a frente preta, a parede preta e atrás preto também, as portas traseiras. Ó, da cor do cavalo. A empresa dele aí, aqui em Biporã, lá de Londrina. A vida inteira eu faço serviço só com ele. Já pintou pra mim uns 6 baús. Fora as pessoas que eu arrumei pra ele, as indicações. Fechou? Quem tiver precisando aí pintar com ele em Biporã, aí qualquer coisa me chama aí, tá no Instagram aí que eu passo, que ele não tem Instagram não. Tamo junto. Aí, ó, Anca Design. Olha o homem lá. Olha o Diegão também daqui de Biporã. Vendia baú pra mim da Biporã. Veio cá pra me conhecer pessoalmente. Vendia só pelo telefone a vida inteira. Então tá aí a carretona. Lá vamos começar a dar o trato nela, em arquear ela, colocar as rodas de alumínio, alongar o para-choque. Tá aí então, isso aí. Ibiporã, Anca Design. Tamo junto. É, galerinha, ó, finalizando o dia aí. Pegamos a carreta ali, colocamos as rodas de alumínio atrás. Eu juntamente Barata, botar a pegada agora em busca do Piedade. Pra onde você vai, Barata? Cotia, São Paulo. Barata, unidade da casa GFM tal aí. 266. Aí sim, é o carrão do homem ali. Será que tem origem? com dois eixinhos, 460, carregado de quai vento. Tá esperando o boizão aí tomar o banho dele, a pompa. Eita! Ela voltando na contramão. Ai, coisa do mal. Bora agora, né? Botar a pegada. O bambu vai gemer em busca do Piedade, levar lá para o moleiro, lá para nós começar os parangolé, levantar a carreta, baixar a frente do cavalo. No chão, meu velho, eu te disse. Ó, o caminhão ficou bonito, essas rodas brilham, viu? Tá entendendo, não? Olha isso aqui, não pulou roda, não. Olha da galinha. Tamo junto. Vou passar o boizão aí pra vocês verem. E aí, John? E aí, Henrique? Bora botar certinho? Agora, em busca do Piedade, colocar umas molinhas a mais na Judite. Aí não tem preguiça? Surpresa! Surpresa! Baixar o bico do carro. Aguarda. A Judite tá doido, meu velho. Timba. Ai, rapaziada, olha o carrão do barato aí, ó. Dois eixinhos, pensa num carrão top aí, ó. O valor, integrante 266 da GFM. Hoje nós vamos botar a night aí. Em busca do São Paulo ali, Piedade. Baixar a frente do cavalo agora e levantar a carreta. Aí, no grau aí, ó. Véi, tô cabulatando com essas rodas brilham, velho. Olha isso aí. E eu não pulei, não. Barato, o que que é isso aí? O cowboy foi abastecer e teve que dar o grau, porque o Paim falou que quem anda nos carros da firma tem que andar no grau. Verdade. Verdade? Desligaram a água do poço ali, ó. Desligou, boizão? Desligaram. Você ficou bravo, não? Comigo, parceiro. Ah, porque você falou assim, eu só pago depois que eu acabar de lavar. Certeza lá, aguarda lá, ó, nas bombas. Olha as luzes brilhando naquelas rodas. Então, só veja com força. Olha as rodas. Parece cromado, né? Isso aí, ó. Eita Speed, meu velho. Aproveita aí, PH, ó. Marca nosso amigo Barata aí no cantinho do Instagram dele aí. É não, Baratão? Barato GFM 266. Isso, que o pessoal já aproveitar e seguir o amigo aí. Aí, tá no grau, pretinho, né, pô? Lavou o pneu totalmente diferente, ó, quando o pneu tá lavado, o pretinho prega bem. A carreta aqui não pregou tão bem, porque não lavou. Aí montamos as rodonas agora pra desfilar na night aí. Vai vendo moído. Eu dou valor, meu velho. Começando a ficar nos trinques. Aguardem os próximos capítulos. Fumar do lado de cá aqui também. Aí o carrão do barato aí, dois eixinhos, carregado com 5.000 kg. Mas vai brincar essa noite. Meu baú é mais pesado que a carga dele. Que foi, boizão? Só o cimento. Que é foi? O Lean mesmo, do GFM. O Lean, GFM? Pega o 76. Nojeira? Burro e cimento enchendo o saco lá e só tem papo. Dizer que tá chegando desde 8 horas da manhã, agora é 10 horas da noite, o homem não chegou. Depois nós temos que dar o grau nesse tanque aqui, boizão, ó. Botar o carotinho cromado, não tá se formando. Sábado deu uma ajeita pasta dentro. Ah, só eu não sei qual sábado, porque sábado nós vai estar ali ainda. E as rodeiras, boizão, brilha ou não brilha? Essa é diferente. O valor, os acessórios do pessoal lá tem boca não. As tampinhas da Jetta. A cinta. Já tá levando pra colocar na lacraia também a cinta. Essa aí é de inox mesmo. Tampinha do climatizar. Tá. Pessoal da descarga. O negócio aí, pintamos a tampinha. Fiboplast. Depois eu vou estar falando direitinho aí, a hora que o caminhão estiver pronto aí. Cada um que foi patrocinador aí. Agradeço todo mundo aí, pessoal. Agradecer primeiramente aí também SVD Peças Transportes, meu. Boca não, pessoal de origem. Meu amigão Renan Bandeirona do GFM tá aí, ó. Loja GFM. E o boizão, homem da night. Certeza, meu velho. É nóis, galera. Pô, nós vai tomar com baratinha. Baratinha vai andar com nós na área dele, não tem boca não. Quem vai é nós. Meu Deus, mano. Vai fazer eu gastar o óleo do mundo, hein, barato? A pampa ficou no grau, boizão? Vou explicar o povo como é que faz com a pampa aqui, ó. Ó o barulhinho da pampa. Aí eu já falo da engenharia, meu velho. Aqui, ó. Você vem cá e faz um, aperta um botãozinho, ó. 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 Aí você aperta o botãozinho, ó. Calor. Aí. Começou de novo. Então pronto, na graça de Deus aí. A noite é nossa, né não, barata? Timba. Bora, acelera. Quem foi, vamos. Olha o naipe do chofé. Então é isso aí, galerinha. Finalizar aí mais um vídeo do canal. Estamos saindo aqui de Londrina e Ibiporã. Pegamos a carreta que o Sérgio pintou lá. O Sérgio aí tem uns 6 anos que a gente faz serviço aí. Eu nunca conhecia de pé no chão. Apertei a munhequeira dele. Dessa vez não veio aqui, então. Toda vez é os meninos que buscam, né? E dessa vez foi eu que vim cá buscar o caminhão, então apertei a munhequeira do meu amigo Sérgio e ficamos amigos aí de pé no chão. Falou, galera, então vamos botar a pegada aí em busca do Piedade, São Paulo, onde nosso amigo Bola Sete, o diretor, que era da Translocura ali, indicou nós para estar levantando o caminhão, e o parceiro lá, vou estar divulgando. O arqueamento do cara é de origem, não vou mentir não. Já fez a parceria com nós lá e vai ficar filé. Falou, galera, então até o próximo vídeo. Agradecido aí todo mundo que está acompanhando os vídeos aí do projeto Judite. E é isso aí, timba. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar, e até o próximo vídeo. É nóis, timba.